Chega aqui perto da mamãe. O que é? Papai tá roncando. O papai tá roncando? Porque ele tá roncando. Você nunca viu o papai roncar, não? Que jeito que tá roncando? Que jeito? É a Peppa. Igual a Peppa? Assim, Ai, credo. Desse jeitinho? é, assim, ó. Ai, credo. Quer Deixa eu filmar.